Não. Vamos fazer isso. Ok. Isso é normal? Vou consertar isso. Outra máscara? Não precisa de máscara. Vamos tentar essa massagem. Ok. Já chega, eu não quero mais nada disso. Sente aqui, por favor. Querido, por favor, é melhor brincar com isso. Chica.
Ups! Bravo! Pipiripapiripum! Uau! Uau! Faça voltar ao normal! Uhum. Devolve meu corpo, por favor! Papiripum. Rápido! Pipiripapiripum! Aqui, mais alto, mais alto! Uau. Mais, mais! Pum! Cadê você? Cacá! Uau! Incrível! Gente, vocês gostaram das minhas mágicas? Se inscrevam no canal para receber mais vídeos! Tchau! Meninas! Me desculpe! Vou dar uma lição nelas com esses balões. Meninas, vem aqui! Balões! Bexigas com surpresas. Vão estourar o balão com isso, mas tomem cuidado. Não. Um, dois, três! Agora o verde. Um, dois, três! Uau! Não, não, não! Um, dois, três! Uou! E o que temos aqui? Que cor é essa? Cinza! Estourem! Uou! Diamantes! Vamos estourar a amarela! Vamos!
Eu não esperava isso. Vamos na madeira, vai! Uou! Que legal! Orbes! A última bexiga. Podem estourar. Agora vamos fazer um slime. Vou colocar os ingredientes. Deixa o like.